Uhá, o segredo agora é outro, é muralha na área, tô puto. Já me segue no Instagram, @AdrianoMuralha1. Pera aí, pila. É o seguinte, galera. Já não aguento mais tanto mimimi de uma galera, mimimi de outra. Meu irmão, vamos parar com isso, bicho. Todo mundo dizendo, ai, porque Bolsonaro tá errado, ai, Bolsonaro tá certo, ai, Bolsonaro não sei o quê. Foca nas minhas palavras, esquece barulho de furadeira. Você é filho do cão, filho do diabo, enviado pelo inferno para tirar a paz do Brasil e do mundo. Dance daqui, dance! Bolsonaro lá ficou sem palavra, porque a professora começou a falar para ele abrir o país, para deixar o povo trabalhar. O povo quer trabalhar, galera! Poxa! Vocês estão vendo que o povo está passando fome, bicho? Morrendo de fome, cacete, filho do satanás! A língua preta é café! Meu irmão, você que tem seu filho com barriga cheia, você que tem sua conta com uma grana top, você que não precisa sair de casa, não sai de casa, cara, fica com a família, bicho. Mas é aqui o vendedor de picolé, o carro do ovo não sai mais, bicho. Cadê o carro do ovo, galera? Que ninguém vê o carro do ovo mais. Tem milhões e milhões de pessoas passando fome porque estão desempregadas, galera. Professores, médicos, tem muita gente desempregada, meu irmão. Se você é contra a posição do Bolsonaro porque ele quer que os pessoal vão trabalhar, beleza, meu irmão, fica na tua, cara, fica em casa, fica com a tua família, cara. Mas não seja contra os pais de família, trabalhadores que quer dar o seu sustento, que quer ir pra rua trabalhar, cara. Pedreiro, vendedor de picolé, vendedor de cerveja, vendedor de coxinha, tem gente que ganha diariamente, galera. Aí como é que fica? Como é que fica esse tipo de pessoa, cara? O pai tem que ver a filha, o filho chorando diariamente. E aí, você sabe o que é, meu irmão? A criança chegar pra você e dizer, pai, eu quero leite, eu quero comida. E aí, não tem leite, não tem comida, o que é que tu vai dizer pro teu filho, cara? Então, meu irmão, deixa o povo trabalhar, galera. Deixa o povo ir pra rua, cara. Beleza? Se você não é contra, top, fica em casa, meu irmão. Quem quer ficar em casa, fica em casa, cara. Mas tem muita gente trabalhando, galera. Tem que se cuidar? Tem que evitar tumulto? Tem. Mas, meu irmão, o povo vai passar fome, cara. O povo vai morrer de fome, bicho. A verdade é essa. O Brasil não vai suportar isso, não, bicho. Fico puto, cara. Eu fico puto. Porque quem tá querendo ficar em casa, tem comida, cara. Tem onde dormir. Tá de barriga cheia. Mas quem está querendo trabalhar é porque não tem o que comer, meu irmão. Precisa trabalhar, precisa, cara. Precisa. Então, meu irmão, deixa o povo trabalhar, galera. Você é contra porque você tem o que comer, cara. Top! Parabéns! Que Deus lhe abençoe! Agora, meu irmão, quando passar, quando você sentir fome e não tiver o que comer, você vai ver, cara, porque eu tô puto. Você vai ver, meu irmão, quando alguém da sua família estiver passando fome, aí você vai ver. Porque é o seguinte, cara, é o seguinte, o que é que acontece? O cara diz, não, vamos ficar em casa. Vamos ficar em casa. Mas tu tá puto, porque o correio tá atrasado, né? Então,
Os correios, os caras estão trabalhando, cara. As ruas estão limpas porque os garis estão na rua limpando, bicho. A segurança está acontecendo porque tem gente trabalhando, bicho. Porque tem policial trabalhando, porque tem vigilante trabalhando. Teu prédio está com porteiro porque o porteiro está trabalhando, cara. Então é muita hipocrisia, muito, cara. Vou ficar em casa, beleza. E tu que trabalha, bicho? Tu que precisa de gasolina? Isso te fecha os postos de gasolina. Não é pra todo mundo ficar em casa, mas alguém precisa ir trabalhar, cara. Então, meu irmão, vamos pôr a mão na consciência, galera. Vamos deixar de mimimi, cara. Entendeu? Eu tenho o que comer a hora que eu quiser, eu tenho o que eu quiser, cara. Mas, meu irmão, já passei fome, cara. Eu sei o que esse pessoal tá passando, cara. Então, beleza, galera? Você que tem o mesmo pensamento que o meu, cara, compartilha esse vídeo com a galera, meu irmão. É nóis.